importante mantê-los visíveis e afivelados durante todo o voo. Para abrir o cinto, basta puxar a parte superior. Verifique se a sua mesinha de refeições está fechada e travada. Lembramos que não é permitido o uso de aparelhos eletrônicos portáteis com tecnologia wireless, tais como Wi-Fi e Bluetooth. Durante a decolagem e o pouso, desligue seus aparelhos eletrônicos. O uso de celulares é permitido apenas com a aeronave em solo e com as portas abertas. E durante o voo de cruzeiro, somente na função modo avião. Por favor, não obstrua as passagens e as saídas de emergência com bagagens. Em caso de despressurização, máscaras de oxigênio cairão automaticamente no compartimento superior. Puxe uma das máscaras para liberar o fluxo de oxigênio. Coloque-a sobre o nariz e a boca, ajuste o elástico em volta da cabeça e respire normalmente. Se houver uma criança ao seu lado, coloque a máscara primeiro em você e depois na criança. Em caso de pouso na água, lembramos que seu assento é flutuante. Esta aeronave possui luzes indicativas de emergência ao longo do corredor, no teto e nas saídas de emergência. Localize a saída mais próxima de seu assento. Informações adicionais são encontradas nos cartões de segurança, localizados bem aí, à sua frente. Confira. Agradecemos a sua atenção e desejamos uma ótima viagem. Não sei, eu ainda acho seu pai muito esquisito. Anunciou os bens materiais. Eles até um voto de silêncio há 10 anos. Beleza, a gente tá ali que vai criticar, tá aqui o seu cartão Ipiranga, e os quilômetros de vantagem para tocar para desconto TV, celular, computadora, põe o nome de quem? Alcides! Alcides! Alcides. Ipiranga, um lugar completo, esperando por você.
Pousação, decolagem autorizada.